Checklist.io. Music licensing reimagined. Opa, tá chegando agora por aqui, não conhece a gente, eu sou Jean, esse é Jailson, esse é o Bike Aventuras Paraíba. Hoje a gente, domingão, a gente veio dar um passeio aqui na praia de Jacarapé, trazer a família para almoçar e a gente vai deixar essa dica aqui para vocês, o restaurante Peixada Peça Infantil. É, aqui no litoral sul, praia de Jacarapé, esse restaurante aqui, traga seu filho, sua filha, seu sobrinho, você não vai se arrepender, um lugar aqui muito legal. Tá nervoso, vai pescar. Fica frio, não adianta esquentar. Tá nervoso, vai pescar. Cabeça fria, bota as coisas no lugar. Tá com piscina. Uma mini piscina aí. Piscina pra criança, né, gente? Aquela piscina. Não é uma piscina pra adulto, é pra você trazer seu filho e curtir, hein? Esse momento legal aqui. Tá nervoso, vai pescar. Fica frio, não adianta esquentar. Tá nervoso, vai pescar. Cabeça fria, bota as coisas no lugar. Mulher brigando, falta carne na panela. Se tá faltando, tem que dar razão pra ela. Saco vazio, nunca que parou de pé. Também cheio ela não viu, coitada dessa mulher. Tá nervoso, vai pescar. Fica frio, não adianta esquentar. Tá nervoso, vai pescar. Cabeça fria, bota as coisas no lugar. E aí, pescadora? Como é que passa aí? Ajuda ela aí. Isso aí, aí. Vira assim, ó. Aí, a pescadora. Agora tira o peixe pra devolver. Ajuda aí, João. Ajuda aí pra devolver. Mas tira tu, João, diga isso. Tu consegue, né? Eu consigo segura aqui, segura aqui, segura aqui, segura. É o outro. Meu Deus do céu. Eita, não, não, vou filmar isso não. Vá, solta o peixe. Pera aí, meu Deus. Devolve. Muito bem, perco outro. E aí, vamos soltar o bichinho, vamos soltar, segura aqui, João. We'll be right back.
fica aí essa pra nossa dica de hoje aqui, restaurante fechada, pesca e paga infantil. Se aparecer por aqui, diz que foi indicação do canal pra fortalecer a gente, beleza? É, gente, se inscreve no canal, tá? Se inscreve no canal, deixa seu like pra fortalecer, pro algoritmo aí do YouTube continuar entendendo que vocês estão com a gente, beleza? Até a próxima.